A Romaria de Nossa Senhora de Mércules é a mais popular das festas da cidade, que tem na terça-feira o dia mais alto e confere ao Conselho de Castelo Branco o seu feriado municipal. A origem desta festa, ligada com o voto de agradecimento a Nossa Senhora por a cidade ter ficado livre de peste e outras pragas, remonta ao século XVI. Neste ano de 2015, a tradição foi cumprida e, com imensa moldura humana, a participar na missa campal nas traseiras da ermida, por ser local mais arborizado e de maior conforto para os romeiros. O local do altar da celebração foi a novidade deste ano. A Câmara de Castelo Branco mandou construir a base, tipo palco, em estrutura fixa e duradoura, coberta por estrutura de alumínio e tela branca impermeável, para ali instalar o altar da Eucaristia, após a experiência positiva da celebração da missa neste novo espaço do recinto, no ano passado. A celebração termina com a tradicional procissão em redor do espaço da ermida, seguindo-se o convívio do almoço partilhado ou servido nas inúmeras tendas ali instaladas. A tarde prossegue com a visita às bancas dos feirantes e às diversões e atrações de mais ou menos adrenalina. Vá, venham aqui ao bom geladinho, vá lá ver. É o bom gelado. Gosto! João Serra, da Tasca Os Fiches, anfitrião, revela-nos as curiosidades deste ano. João Serra, Os Fiches mais uma vez este ano na Senhora de Mércoles e sempre com sucesso. Precisamente, são 26 anos de Romaria da Senhora de Mércoles, sempre com sucesso, felizmente, é que me veio a casa cheia, como já tiveram a oportunidade de fazer as vossas filmagens, sempre com sucesso, precisamente. Tem-se uma ideia, quantos quilos de sardinhas já se venderam? Eu, para minhas contas, já foram à volta de uns 700 quilos. 700 quilos. Precisamente. Portanto, estamos quase perto da tonelada. Estamos, talvez, isto é correr conforme está, não sei se lá chegaremos hoje, à tonelada. Mas, ou seja, o que é que faz vir tanta gente aqui aos fios, tantas pessoas? A minha opinião é que a higiene, acima de tudo, é uma coisa muito importante, que nós temos máquinas industriais para lavar, não era como antigamente, que era tudo lavado assim à balda. Hoje temos máquinas industriais para lavar a louça, é tudo desinfetado devidamente, tudo com os tocos conforme, na cozinha, conforme manda a lei, na verdade. A higiene, a camaradagem, o bem servir, tudo isso. Especialmente também a simpatia, claro, não é? Precisamente, agora somos os filhos, temos de estar sempre com um sorrisinho para os clientes, como é óbvio, Samuel. Esta boa sardinha assada, isto vem de onde? Esta sardinha é de Peniche, Samuel. Peniche. É Peniche. Precisamente. Portanto, sempre fresquinha e sempre pronta a servir aos clientes. Está sempre a saltar ali na brasa, uma maravilha. Para além da sardinha, que outros pratos é que tem? Portanto, a sardinha acompanha muito com o feijão pequeno, que hoje é um. Que já lá vão à volta de 100 kg de feijão pequeno. Depois temos entremeada, fevra, frango,
bacalhau, etc. Para o ano, cá estaremos outra vez? Se tivermos saúde, claro que sim, cá estaremos. Isto mal, tu queres isto. Boa Romaria. Precisamente, boa Romaria, uma boa festa. São 26 anos de a servir os amigos e clientes. Pronto, e a malta também fica satisfeita com, quando as coisas funcionam bem, não é verdade? Emílio Santos, estamos aqui então na cozinha, a servir saladas. Como é que está aqui o serviço? Está a ir lindamente, pronto, por hoje vai andando, graças a Deus tem vindo muita gente, olha, dá para trabalhar. Está tudo a correr bem? Parece que está a correr tudo bem. Está tudo fixe? Está tudo fixe, tudo ótimo. Aparece que a sardinha também é muito boa.